Sekakama. Movimentações navais nos mares do mundo. China, Rússia e OTAN flexionam seus músculos. Pequim está conduzindo exercícios militares no disputado Mar do Sul da China, coincidindo com a visita do presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, à Coreia do Sul e ao Japão. Há quem diga que a visita de Biden tem como principal objetivo combater a suposta ameaça chinesa na Ásia. Os exercícios tiveram início na quinta-feira, 19 de maio, e continuarão até a próxima segunda-feira, 23 de maio. Além disso, a China alertou que outras aeronaves e navios estrangeiros serão proibidos de entrar na área sem fornecer mais detalhes. Xi Jinping reivindica praticamente a totalidade do Mar do Sul da China e não descarta um conflito para cumprir seus objetivos. A Rússia, por sua vez, vem aumentando sua presença marítima na região do Mar Negro. Navios de guerra menores, e principalmente submarinos de ataque, estão conduzindo operações com mísseis de cruzeiro de todos os tipos, incluindo mísseis hipersônicos para atingir locais de armazenamento de armas na Ucrânia. A invasão da Ucrânia pela Rússia trouxe novos ventos para as velas da OTAN. A Organização do Tratado do Atlântico Norte está realizando o Neptune Shield, uma atividade de vigilância que integra capacidades de ataque expedicionário marítimo de alto nível, além de recursos aéreos e terrestres. O exercício envolveu vários membros da OTAN, incluindo os Estados Unidos, Turquia, Reino Unido, Espanha, Grécia, Itália, Letônia, Lituânia, Holanda, Alemanha, Dinamarca, Bulgária, Croácia, Albânia, Polônia, Romênia, Portugal e França. Os exercícios ocorrem em um momento particularmente difícil para a Aliança. Estimulada pela renovada invasão da Ucrânia pela Rússia, a priorização da defesa é a mais alta em 30 anos. Nunca, desde o colapso da União Soviética, foi dada tanta atenção à segurança europeia.